Fala galera, sejam bem-vindos ao canal Opinião Torcedor. Falar dessa contratação muito boa do Palmeiras, que é o Ramires, um jogador aí que passou um bom tempo na Inglaterra, no Chelsea, grande jogador, é um volante com muita velocidade, 32 anos, então ainda tem uma lenhazinha aí para queimar no Palmeiras como volante, né? Um jogador que executa quase todas as funções ali do meio-campo, né? Porque ele pode jogar como um meia, por essa velocidade que eu falei, ele pode jogar como um meia-direita, por exemplo, né? Tem, como eu já disse, tem boa técnica, costuma chegar bem na área, né? Fazer bastante gols aí. Pelo menos aqui no Brasil, se a gente comparar o que ele fazia no Chelsea há uns, deixa eu dar uma olhada aqui, eu tô com um computador na minha frente, tá, galera? Até 2015, ou seja, tem 4 anos que ele saiu da Inglaterra, né? Então, um jogador que pode oferecer muito para o Palmeiras, como eu disse, na comparação do que ele fazia no Chelsea com o que ele pode fazer aqui no Brasil, né, com o nível do futebol brasileiro sendo aí bem abaixo do futebol inglês, né, que tem uma qualidade muito alta, muitas equipes de bom nível, né, internacionalmente falando, né, porque a gente está bem longe deles ainda. Então, o Ramires pode fazer muita coisa no Palmeiras pela qualidade dele, apesar que esse tempo aí que ele passou na China, que ele foi para lá em 2016 e ficou lá até esse ano, então obviamente ele vai ter que passar por um período de adaptação, aqui no aí no Palmeiras, né, em São Paulo, né, para ele voltar àquele nível, porque obviamente que ele não vai chegar pronto, ele vai precisar de um tempo. Mas olhando para o elenco do Palmeiras, né, onde tem o Felipe Melo, que tem um lugar garantido, o Bruno Henrique está jogando muita bola, mas quando eu olho para os reservas eu vejo que o Ramires está muito bem, né? O Ramires, mesmo que ele não venha como titular, né, tenho convicção que ele vai brigar por essa titularidade, porque eu considero ele, e acho que não estou dizendo nenhuma bobagem aqui, melhor que o Thiago Santos, melhor que o Matheus Fernandes, né? No caso, o Matheus Fernandes é garoto, né? Então ele ainda tem um processo aí para evoluir, né? Vi ele bem de perto aqui no Rio, jogando pelo Botafogo, muito bom jogador, mas precisa ainda de um processo de evolução para poder brigar por titularidade no Palmeiras. Thiago Santos é um jogador que você já conhece muito bem, né? É uma boa composição de elenco, mas para brigar por posição ali com o Bruno Henrique e o Felipe Melo não dá, né? Ele tá um degrau abaixo, né? O Moisés pode jogar nessa função, mas eu acho que já tá um pouquinho pesado para ele jogar de volante, tendo, né, ter esse comprometimento na marcação, né? Mas enfim, galera, como eu disse aqui, o Ramires é um jogador bem conhecido, para mim é um grande reforço. Não cravo como titular, né? Não cravo a titularidade dele porque, como eu disse, o Bruno Henrique vem muito bem, né, fazendo gols. E o Felipe Melo é basicamente o cara ali do meio-campo do Palmeiras, né? Pelo menos na posição de volante, né? Um cara que marca muito bem, tem liderança, tem personalidade. Também às vezes deixa o golzinho dele ali, muita qualidade também, né? Não é um primeiro volante que só sabe dar porrada ou só tem consciência, aquela consciência tática, né? Ele é um cara que ajuda em várias áreas ali do setor do meio-campo, né? Então, assim, não tem muito mais o que dizer. Como eu já disse, é um volante com velocidade, com boa técnica, chega bem no ataque, né? Tem um bom cabeceio, né? Ele tem bastante gols de cabeça. E bom, galera, é isso. Valeu, um abraço.